queridão. Cala! Tem que pode ouvir. E depois, dá-lhe para dizer bem. Vou estar com dai, torcer-lhe o pescoço. Mãe, vem aqui! A próxima vez que eu me responder assim, leva um par de galhetas naquele cozinho. Agora assustaste. Eu que se calo. Nuno, por favor, já são horas de estares a dormir. Ah, oh mãe, eu não consigo dormir. Vocês estão sempre a falar muito alto. Você está sempre chateado comigo. Não é contigo. Se está chateado é comigo. Vá, agora tens que deitar. Já é muito tarde. Vá, anda. Oh mãe, porquê que tu não o deixas? Íamos os dois embora. Mãe. Ou estávamos a viver com o pai. Nós não vamos gritar mais. Vamos falar mais baixinho. Eu permito. Agora dorme, está bem? Ter com o meu pai.